Nossa, tem 12 mix aqui e a cabeça. Mas vem pra gente, tem muito cara aqui. 3-0 com o Bruno. Tem um na vida aqui, ó. Tô chegando. Matei, 0. Vai, um para com a gente. Nossa, amassei o cara, cuzão! Quantas bombas? Quantas 43. Bombas? 43 kills? Parece, foi 44. 44. Eu fiz 10 bombas. Eu só fiz 3, cara. 43 kills, mano. Tô com trio, mano. Se você me dá um cover, é GG. Eu estourei um deles. Eles são ruins, mano. Estourei um demais. Estourei. Tá vendo? Matei. Matei um. Ah, quem derrubou, mano? É outros caras entrando. Eu matei um. Não consigo. Bora. É dele. Vai na torre zona ainda. Vamos puxar ele. Vamos puxar ele. Bora. 116, nesse do high. Todo mundo tentando atirar no cara, o outro me salva, Apavorado, né, meu?